Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Tá tudo certinho, tudo bem. Então, hoje eu vou fazer a resenha do perfume Linda Irresistível e fazer depois a comparação com o Linda Tradicional do O Boticário. Então, vou mostrar o meu Linda Irresistível. Tá aqui a caixinha, tá? Roxinha e branca, com as letras douradas. E aqui está, usei bastante. Então, eu tenho uma opinião formada, porque eu usei ele no calorão, usei ele num tempo ameno e em noites frias, frias, frias. Então, eu sei muito bem como ele se comporta, né? Comprei ele em abril, comecinho de abril, finalzinho de março, comecinho de abril que eu comprei ele, tá? Assim que eu vi disponível, comprei logo, tá? Então, eu tô todos esses meses usando. Hoje é dia 21 de agosto. Demorei porque, gente, não tem como, né? Para você saber bem realmente sobre um perfume, você tem que usar. Primeiras impressões, eu não gosto de fazer isso. Eu não gosto porque depois a gente muda de ideia. Você usa o perfume, você tem que usar mesmo, como se você fosse sair, para você quanto dura, se ele projeta. Ouvir os elogios da pessoa ou não elogio. E com esse perfume aqui, eu recebi poucos elogios. Muito diferente desse aqui que toda vez que eu uso, todas as vezes, todas as vezes que eu uso esse perfume, sempre tem alguém que me elogia, que fala que eu estou muito cheirosa. Nossa, mas tem está cheirosa. Quem é que está cheirosa? Ou se só sou eu com uma amiga, com alguma pessoa, e ela fala: você tá cheirosa, hein? Isso aí. Então é isso. Esse daqui eu achei ele. O que que eu vou falar? Antes de começar a falar dele, eu tenho que falar as notas, para poder falar com vocês o que que eu percebi algumas coisas nele. Então, Linda e Irresistível. Ele foi lançado em abril de 2023 pela Verônica Casanova. Ela criou o Florata in Rose, o Accords, o Elixir Blank, o Faraway. Ah, esse desses daí da ela fez dois Faraway da Avon. E ela fez o Lili Eau de Parfum do Boticário também ela fez, e ela fez o da Natura, aquele essencial. E ela fez também o Coffee Man, o número 1. Para o Boticário também. Ela fez aquele, o Coffee, número 1, para os homens, tá? Então, essa Verônica Casanova, ela é bem. Tem bastante trabalhos, né? Prontos, feitos. Criadora de bons perfumes, né? Que eu gosto do Florata in Rose. Eu gosto do Lili Eau de Parfum, o número 1, que foi criado. Muito bom perfume, muito bom. E ela fez esse, o Élysée Blanc. Também muito bom, muito bom. Então, agora as notas. Abertura, notas de cabeça. Cassis, laranja, bergamota e folhas de gerânio. Notas de coração. O corpo do perfume: íris, jasmim, âmbar, gardênia e frutas vermelhas. E as notas de fundo: baunilha, âmbar,
cedro, almíscar e patchouli. Eu achei esse perfume aqui doce, doce. Eu achei ele com uma pegada realmente ambarada, terrosa. Ela tem uma coisa de uma especiaria que ela leva para esse lado amadeirado bem forte, tá? Esse perfume aqui é realmente amadeirado. Um amadeirado que eu não sinto no Linda tradicional, o clássico, né? Então, ele tem uma pegada terrosa, quente, quente, especiada, mais ou menos, mediano. Não é um especiado potente, forte, assustador, não. É um especiado tranquilo, né? Essas notas de baunilha, âmbar, cedro, almíscar, né? Almiscarado e patchouli, né? Essa coisa terrosa também, né? Então, o que que essas flores brancas, né? Que é a íris, gardênia, jasmim. Ele é um perfume floral. Ele é. Mas eu achei, ele é um. Eu vou dizer o quê? Eu achei ele doce. Parece que o doce dele sobressai de uma maneira muito forte, né? Ele é um perfume, não é tenebroso, horroroso, tenebroso, fechado. Eu não achei ele fechado, não. Mas ele é diferente desse daqui. Eu diria que esse daqui é iluminado. Iluminado. Esse daqui é sombrio. Mas não é fechado no sentido mal, gente. Não é esse tipo de mal. Ele é um especiado suave. Mas eu achei ele mais sombrio do que o outro Linda. E olha, gente, sinceramente, com toda a sinceridade do meu coração, eu já usei. Esse daqui é o frasco número 26 ou 27. Deixa eu ver se tá aqui na minha caixinha. Caixinha aqui, ela é a revelação. É a caixa número 26 ou 27, deixa eu ver. É 27, essa daqui. Essa aqui é 27. É 27, tá? Caixa 27. 27 frascos de perfume ao longo de 20 anos. Porque eu uso isso aqui desde 2003, quando foi o lançamento dele. Comprei ele em março, abril de 2023. Aí eu fui comprando, acaba, eu compro, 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 acaba, eu compro. Gente, eu tenho doutorado especializada em Linda do Boticário. Então, esse daqui, eu tenho o doutorado dele, PhD, pós-PhD, né? Pós-doutorado, PhD. Então, é realmente esse daqui parece que. Olha, sinceramente, eu não consegui encontrar DNA do Linda dentro disso aqui. Eu não consegui, eu cheirei, eu procurei, eu procurei, eu procurei, gente, é outro perfume, não é Linda isso aqui, gente. Eu digo com toda a sinceridade do meu coração, eu cheirei, cheirei, saí, não é possível, é outro perfume, é outro perfume, tá? Simplesmente isso que eu posso falar. O perfume, ele é, não é iluminado, não é aquela coisa, nossa, iluminado é um dia festivo. Ele é sofisticado. Mas ele tem essa pegada obscura, essa pegada, né, do inverno. Ela tem uma coisa nele, meio de, como é que eu vou dizer? Sabe perfume, aquele perfume do Vick Vaporub? Vocês sabem o que que é Vick Vaporub, né?
porque tem o de tosse, que é para beber, tem aquele que é para passar aqui assim, ó. E tem umas pastilhas também, agora já tem pastilha para chupar também, agora já tem, né, a pastilha. Tem o xarope e tem o expectorante, que é para passar a pomada no peito, né? Ele tem uma coisa disso aqui. Eu pensava que era o anis, mas não é. Eu pensei em cravo, mas não é também, porque não tem cravo. Só se tiver e tá embutido e a gente que não sabe. Outra coisa também que tem aqui que parece que tem uva. Gente, eu jurava. Eu jurava que tinha vinho ou uva nesta fórmula aqui, né? Não tem. Não tem violeta, não tem. Não tem nada disso. Eu nem sei por que que esse troço aqui é assim, dessa cor. Então tá, tem frutas vermelhas, tem cassis, laranja, bergamota e folhas de gerônimo, né? Íris, jasmim, âmbar, gardênia e frutas vermelhas. Baunilha, âmbar, cedro, almíscar e patchouli. Gente, é um perfume cheiroso. Cheiroso. Mas ele tem esse toque sombrio, esse toque obscuro, terroso, sabe? Que me lembra noites encobertas, noites fechadas, de lua que não tem lua, noite sem lua, tá encoberta, é isso aí. Tá, então eu gostei, não me apaixonei. Portanto, falo para vocês e anuncio para vocês, primeiro e único frasco que eu compro. Não vou comprar de novo. Já está aqui, usei, vou continuar usando tranquilamente, vou curtir ele e tal, mas é a primeira e última vez que eu compro, tá bom? Gostei. Quem quiser comprar para saber como é que é, você tem curiosidade, compre. É um bom perfume, só que não me apaixonei tanto quanto esse. Esse aqui eu sou completamente, totalmente rendida, né? Aos pés desse linda que não tem outro no Brasil e no mundo até o presente momento igual a ele, tá? Então é esse aqui, linda do O Boticário. Eu vou falar as notas dele, que eu amo esse perfume e as notas dele, a sofisticação, o glamour, a perfeição desse perfume. Tá? Bergamota, notas de saída. Bergamota, grapefruit, folhas de violeta, delicioso. Folhas de bambu. Notas de coração: gardênia, jasmim, frésia, frutas vermelhas, framboesa, licor de anis e pimenta rosa. Notas de fundo: sândalo, cedro, fava tonka, benjoim. Benjoim e âmbar e musk, tá? Uma mistura simplesmente mágica, fantástica. Totalmente apaixonada pelo linda clássico ou tradicional. E essa é a resenha. Duração: isso daqui é perpétuo. Isso aqui dura, gruda, dura, é forte, ele é encorpado, ele é gruda na pele mesmo. Esse daqui é gruda mesmo, é gruda, gruda. Esse aqui dura 5, 6 horas no máximo e depois desaparece. Fica muito rente a pele, bem rente a pele, bem rente a pele. Aquela áurea à sua volta, esse aqui deixa, esse aqui não. Tá. Esse aqui a duração dele é menor, ele a projeção, ele fica irradiando a sua volta 1 hora, no máximo 1 hora e meia.
Esse daqui, projeção, 3 horas, 2 horas, 3 horas. Isso aqui fica à sua volta. Cara, eu saía para trabalhar, porque agora eu tô em casa, tô aposentada. Eu saía para trabalhar, eu ficava o dia inteiro, todo o dia inteiro. Eu passava, eu ia nas outras, no andando, né, na empresa e tal. E tava cheirosa. Às vezes eu ia no banheiro e quando eu ia, eu sentia o meu perfume. É isso aí. Então, esse daqui, ele gruda. Esse aqui é durável, tá? Eu acho que eu já fiz um vídeo de perfumes no top 5 ou top 10 de perfumes que gruda na pele, que ele arrasa de duração. É esse aqui. E tem outros lá dentro também que são potentes. Brasileiros, nacionais bons, tá? Então, o resumo da ópera, tá? Então, esse daqui é. Boticário tentou, né? É um perfume de comemoração do Linda, da criação da linha Linda. Mas, na minha humilde opinião, eles passaram longe, né? Passou longe do DNA do Linda. Tá? Eu coloquei nessa mão aqui, esse aqui. E esse daqui. Aqui, gente, a diferença é gritante de um para o outro. Não tem DNA igual, tá bom? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Ah, eu comprei o Linda Irresistível Creme Hidratante Corporal. Ele é igualzinho ao coisa, só que mais suave, tá? O creme é bom, igual o creme que eu já falei do creme hidratante desse daqui. O creme é bom e tal, é cheiroso, fica sequinho na pele e hidrata bem. Ele é legal, é um creminho legal, tá? Eu comprei porque ele junto com o perfume, a diferença na hora de pagar era muito pequena. Então, como eu comprei no lançamento, o combo dos dois juntos era um preço absurdamente legal. Foi um preço muito bom, tá? No lançamento, veio promoção e ainda tinha pontos. Então, esse perfume saiu realmente muito barato para mim. Então, mas é só dessa vez que eu comprei e não vou comprar mais. Vou continuar com o meu Linda, tá? Então, espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Um beijo e até a próxima. E comentem quem tem esse perfume aqui, comente o que que você achou, que eu quero saber a sua opinião. Tô curiosa. Tô curiosa para saber a opinião de vocês. Quem tem o Linda tradicional, fale sobre Linda tradicional. E quem tem os dois, fale sobre os dois. E quem tem somente esse, fale o que você achou dele. Eu gostei. Não me apaixonei, não fiquei gamada, aquela coisa, aquela paixão louca. Não, não fiquei. Mas ele é um bom perfume, ele é cheiroso. Tá bom? Então é isso aí. Um beijo para vocês. Tchau, tchau, tchau.